vezes espiãs demais. Porto de Long Beach, 5:14 da tarde. Não acredito que nenhum plano diabólico meu tenha funcionado. Há muito tempo eu já teria derrotado meu irmão almofadinho Jerry se aquelas espiãs irritantes não estivessem no meu caminho. É assim que o quartel-general de um supervilão tem que ser? É assim! E a nossa Lamos, que agora só tem duas pessoas. Duas! O que é que eu posso fazer? Fica frio, chefe. Eu tive uma ideia que vai resolver todos os nossos problemas. Sério? Me diz qual é. A Lamos devia fazer uma festa de arroba. Nada anima mais uma equipe que uma festa, bicho. Eu acho que eu vou é desistir mesmo. Relaxa, Terence. Eu tenho tudo sob controle. Com os meus últimos acessórios de moda, eu garanto que a gente acaba com aquelas nojentinhas de uma vez por todas. Depois a Lamos vai finalmente botar as mãos no Jerry e na Whoop. Oh, mas isso é terrivelmente cruel, Helga. Terrivelmente cruel. Nada a ver com espiãs, parte 1. Shopping Grove, Beverly Hills, 4 horas da tarde. Nada como uma comprinha no shopping pra fazer uma mulher feliz. E nada como uma comprinha enorme no shopping pra fazer uma mulher ainda mais feliz. E que dia a gente fez a festa nas lojas mais fashion que tem por aí. Olha só, hello! Perfeita pra entrada do outono, não é? É linda! Uma blusa como essa é perfeita pro outono inteiro. Você quis me copiar, otária? Vai, tira uma foto! O que você tá fazendo, Mandy? Eu tô provando inegavelmente que eu comprei essa blusa antes e foi você que me copiou! Pode tentar, Clover, mas você nunca vai ser fashion que nem Moa! Ridícula! Vou devolver essa blusa assim que eu puder. Olha o lado bom. Pelo menos você e a Mandy não vão aparecer na escola que nem par de vaso. Hã? Que estranho. Eu conheço esse shopping inteiro e nunca vi essa barraca. Só pode significar uma coisa. Coisa nova pra gente comprar! Sejam bem-vindas, meninas. Obviamente, vocês têm a cara de quem só aprecia as melhores coisas da vida. Você me parece familiar. A gente se conhece. Talvez nos vimos em Paris. Ou quem sabe no salão em Milão. Talvez. Mas chega de papo. Eu tô vendo que vocês são ligadas em moda e devem estar de olho num acessório básico com a cara do outono. Nossa, sabe tudo. Eu sei exatamente o que vocês procuram. Vou lá! Essa é a pulseira mais legal que eu já vi. E o que é melhor, a Mandy não tem uma igual. A gente quer três. Talvez vocês já queiram ir com ela. Assim vocês podem abrir a estação em grande estilo. E antecipar a temporada é melhor não. A entrada do outono só acontece amanhã. E como todo mundo, à exceção da Mandy, sabe, paciência em moda é uma virtude. É, virtude. Bom, arrasem com estas pulseiras. Tenho o pressentimento que elas vão mudar a vida de vocês. É impressão ou às vezes fazer compra é mais difícil que certas missões? Falando em missões, eu acho que a gente tá... Vocês não se cansam de fazer compras? Cansar de comprar? Se liga, Jerry, é o que eu mais gosto de fazer. Você devia tentar.
Qualquer hora eu tento. No entanto, agora eu estou mais preocupado com o OSM que foi visto na costa de Los Angeles. OSM? Um objeto subaquático misterioso que tem o mesmo tamanho e formato do submarino do meu irmão Terence. Não deve ser nada, mas... Ótimo! A gente checa isso depois, porque a gente tem uma coleção de outono inteira para montar. Mas, como eu não tenho notícias do meu irmão maligno já há algum tempo, gostaria que vocês verificassem assim que for possível. Mas espiã não pode ter um dia de folga? Não, enquanto o mal estiver fazendo hora extra. Vocês vão precisar de apetrechos para esta missão. Ah, Gladys? Para esta missão, peguem os óculos com sensor de calor e detector de movimento, o rímel jogador de rede extensível e, nossa última invenção, uma escova de espinho de um corpo-espinho. Querem que eu demonstre como ela funciona? Porque ela realmente é uma inovação. Deixa quieto, Jerry. A gente descobre. A nossa semana de moda vai ter que esperar. Coisa bem irritante. Pode crer, é tanto trabalho que nunca dá pra fazer o que a gente quer de verdade. É por isso que a Mandy sempre descobre as novidades antes da gente. Eu sei que é difícil, mas a gente só consegue levar uma vida normal depois de cumprir nossas missões. Parece que achamos o submarino da Lamos. Vamos acabar logo com isso. É o submarino deles, com certeza. Eu reconheço esse ferro velho em qualquer lugar. Olha só, a escotilha tá aberta. Não parece suspeito? Vamos dar uma checada com os nossos óculos sensor de calor e detector de movimento. Parece que a gente vai ter que lidar com o comitê de boas-vindas da Lamos. Ver o que a gente pegou. Bom, tirando os caranguejos, isso aqui tá deserto. Onde você acha que o Terry está? Quem sabe algumas respostas estejam aqui. Gente, olha só isso. É um diário de bordo virtual. Muito bom, Sammy. Aqui diz que o Terence está cansado do crime. Ele está abandonando a Lamos e tá voltando para Inglaterra para ser criador de cachorro. Beleza. Acho que o nosso trabalho aqui já acabou. Não acho meio estranho que o Terence, de uma hora para outra, decida cair fora? Ah, normal. Eu acho que ele se tocou que o crime não compensa, né? É, e se ele resolver voltar, a gente vai estar por aí para pegar ele de novo. Vamos ligar para o Jerry. Olá, meninas. Como vai a missão? Ótima, porque parece que você não precisa mais se preocupar com a Lamos. Vocês têm certeza disso? De acordo com esse diário, seu irmão virou o criador de cachorro. Criação de cães sempre foi o hobby dele. Bom, tomara que isso seja realmente verdade, meninas. O que eu mais quero é poder colocar no baú essa história com a Lamos. Nós também, Jerry. Enquanto isso, vou acionar uns agentes da Inglaterra para ficar de olho nele. Ai, que legal! Depois disso tudo, ainda dá tempo do Esquadrão da Moda aqui entrar em ação! Ah, legal! Eu não acredito que as melhores agentes da UUP caíram no velho truque do diário de bordo. A minha sorte está mudando. Brasa, Mora! Quer dizer, então, que vai ter mesmo a nossa festa de arroba? Esse look praticamente chama elogios. Tá ficando mais quente aqui? Não sou eu mesma. Numa escala de 1 a 10, esse chapéu é uau! Já estou pronta para o meu close. Que diamante, o quê? Os sapatos são os melhores amigos de uma mulher. Um look como esse não tem preço. Eu acho que a gente já garantiu um lugarzinho no Hall da Fama do Consumo. Agora, o melhor de tudo nesse novo visual, as pulseiras que a gente comprou. Que coisa estranha. Eu tô passando mal, gente. Eu tenho que deitar. É,
Eu também tomei os 11. Deve ser de tanto ficar provando roupa. A gente não devia ter abusado tanto. Centro de Los Angeles, 9:07 da manhã. A Casa Britânica. Acho que eu devia aprender a ouvir as meninas e fazer umas comprinhas. Afinal de contas, é uma das coisas boas da vida. Ternos, guarda-chuvas, chapéu de cricket. Isso é que é uma loja de verdade. É como se eu estivesse voltando para casa. Eu sei muito bem o que você quer dizer, irmãozinho. Terrence. Pensei que jamais iria te ver de novo. Não se preocupe, meu caro. Em breve isso vai acontecer. Sente só o poder da Lamos, bicho. Infelizmente, nenhum deles serve em mim. Dá só uma olhada nesse look. Ideal para quem está prestes a perder tudo. Fala sério, Terrence. Esses não podem ser os seus melhores capangas. Eles são, por enquanto. Mas não ligue pra eles. Isso é pessoal. Nesse caso, eu acho que ainda está em tempo de você aprender uma outra lição. Eu não tenho medo. Venha me pegar. Você sempre falou demais e fez de menos. Quais são suas últimas palavras, querido irmãozinho? Ai, ai, meu joelho, meu joelho, meu joelho. Sim, eu ganhei. Minha cabeça tá doendo. Que horas são? É hora de dormir mais um pouco. Eu tô me sentindo exausta. E eu não sei nem onde eu tô. E pior, tô com a sensação de estar esquecendo alguma coisa. Eu sei como é. E por que a gente tá dormindo no chão? Eu devo ter desmaiado depois do desfile de moda. Temos que ir, senão a gente vai se atrasar. Parece que o crime não paga nem as reformas. Muito bem, o que você arrumou pra mim desta vez? Eu detesto estragar o suspense. Eu prefiro que você descubra sozinho. A gente vai te levar pro meio do oceano nesse submarino velho. Nada jóia e deixa você lá. Tudo bem, mas você ainda não sabe a melhor parte do plano. É a parte em que o submarino lentamente se enche d'água e aí tchau, tchau pro Jerryzinho. Me diga qual é o ápice do seu golpe de mestre. Vai ser uma surpresa, mas você não vai estar por perto para descobrir o que é. O que quer que seja, o seu plano não vai dar certo. E como sempre, Sam, Clover e Alex vão salvar o dia. Tenho a impressão de que não vai ser assim desta vez. Saca só, a Helga deu pra elas uma pulseira especial que apaga da memória que elas são espiãs. Burro, não era pra falar pra ele. Muito bem, irmãozinho. Agora já sabe do nosso plano, mas não pode fazer nada para nos impedir. Eu diria que foi um prazer conhecer você, mas seria mentira. Colégio Beverly Hills, 10 horas da manhã. Nossa, que lindas! Estão muito gatas! Nossa, vocês são demais! São as rainhas da moda! O que eu posso dizer? A gente adora agradar. Oi, Mandy! O ano passado ligou, ele quer sua roupa de volta. A gente tá arrasando! E você tinha alguma dúvida? Bom, eu acho
acho que podemos dizer que a estreia das nossas roupas de outono foi um grande sucesso. E aí, quem quer fazer uma outra maratona de compras de roupa no fim de semana? Ai, que máximo! Mas, infelizmente, eu tenho que trabalhar. Sério? Onde? Você acredita que por um minuto eu pensei que tivesse um emprego? Que coisa mais bizarra. Ah, e ao invés de fazer compras, a gente podia fazer uma coisa mais emocionante, tipo pular de paraquedas ou bungee jump. Você tá maluca? A gente não faz essas coisas perigosas, principalmente com essas sandálias. Isso mesmo, a gente devia ir ao cinema como a gente sempre faz. E não sei porquê, mas quero ver um filme de espionagem. Que engraçado, eu nunca ouvi esse toque de celular. Eu acho que está vindo da sua bolsa. Eu nunca tinha visto isso. Deve ser um brinde da bolsa. Tá parecendo ser uma coisa computadorizada compacta. Talvez te avise se você tá muito maquiada. Meninas, que bom que estão aí. Eu fui capturado pela Lamos. Quem é você? E como foi parar dentro da minha bolsa? Essa não. O plano da Helga de apagar a memória de vocês deve ter dado certo. Meninas precisam me ouvir. Vocês são super espiãs. Eu sei que pode ser difícil acreditar, mas é verdade. São agentes secretas que trabalham para o WHOOP, a organização mundial que protege a humanidade. Eu sou o chefe de vocês, Jerry, e preciso desesperadamente de ajuda. Já entendi. O esquisitômetro dessa vez bateu o recorde mundial. Acho que não era brinde da bolsa. Isso tá muito confuso. Pronto. Como sabem, ficar assustada não faz bem pra minha pele. Então, só há uma coisa a fazer. Tem razão. Tá na hora de ir pro spa do sushi. Manicure, pedicure e comer sushi. Com certeza vai deixar a gente mais calma. Meninas, preciso de vocês. Meninas, eu estou aqui. Estão me ouvindo? Restaurante Sushi, 12:15. Eu detesto ter que admitir, mas isso não tá me acalmando. Eu ainda tô muito encanada com aquele celular estranho. E eu fiquei com aquele velhinho na minha cabeça. Vocês ouviram o que ele disse? Imagina só a gente sendo espiã. Ser espiã seria uma perda de tempo total. Aquele velhinho que apareceu como holograma não tinha a menor noção do que tava falando. Ah, máscaras de lama de wasabi. Quem sabe isso ajuda a gente a relaxar. Brotinhos, Lamos na área! Que foi? Não passou meu cartão de crédito? Pra trás, eu sei usar isso, hein? Nossa, que baita medo! Brincadeirinha! Eu não quero brincar, não! Eu nem conheço você! Qual é o seu problema? Essa é a melhor parte disso! Não vai ter nenhum problema! Ai, chega! Eu sou boa com as unhas! É o melhor que pode fazer! Não, não, camarão! Como pode fazer isso comigo? Eu sou alérgica a frutos do mar! Tem um último desejo? Tenho sim! Pode me deixar em paz! Sai! Eu acho que não! Olha só esse passo novo! Que ridículo! É tão difícil encontrar bons ajudantes. Não é pra menos que eu quero eliminar vocês com as minhas mãos. Se é um assalto, a gente dá as carteiras. Eu não quero o seu dinheiro. Eu quero me vingar de todas vocês. Ai, deixa a gente ir, que eu juro que você nunca mais vê a nossa cara. É, a gente até troca de nome se você quiser. De um certo jeito, está sendo fácil demais. Não é nem de longe um desafio. Eu não quero te machucar.
Que ridículo! O que iria fazer? Escovar o meu cabelo até eu me render? Como você fez isso? Eu não faço a menor ideia! Vocês vão me pagar muito caro por isso! De um jeito ou de outro funcionou. Agora vamos sair daqui antes que comece o segundo round. Caramba! Gente, o que está acontecendo, hein? Primeiro a gente acordou no chão, depois um velhinho liga naquele celular futurista e diz que somos espiãs. Agora a gente foi atacada no nosso almoço no spa. Parece que o mundo todo ficou de cabeça pra baixo. Espera um pouco. Aquela garçonete com voz de homem não falou alguma coisa sobre Lamos? Foi isso que o cara do celular falou que capturou ele. Então aquele velhinho podia estar falando a verdade. Será que somos espiãs de verdade? Só tem um jeito de descobrir. Temos que ligar de volta pra aquele velhinho sinistro. Continua. Did you know that in a pinch, ordinary kitchen items can be used as spy gadgets? For instance, this spatula can be a stealthy surveillance device. Now watch as this piece of smelly cheese becomes a low-tech tracking tool. And this simple egg beater can be used to send coded communications. Ow! Wow, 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 wow! On second thought, maybe some things are just meant to be used for cooking.